Shenzhen GVDA Technology Limited. Neste vídeo, nós vamos conhecer uma ferramenta um pouco diferente, uma ferramenta para ajudar nas questões de casa, né? Furar parede, principalmente. Eu tenho um problema de fazer furos nivelados, então esse aqui vai funcionar como um nível. Ele tem nível tanto na horizontal quanto na vertical. Mas vamos perguntar, para que um nível tão diferente? Basicamente, o que eu tenho aqui é um nível que fica preso sozinho na parede, sem eu precisar segurar ele. Então ele facilita muito a operação, mas não é só isso que ele faz. Essa parte de cima aqui ainda é removível e permite que eu tire ela. Ah, sim. E coloque um suporte para que eu coloque um nível quádruplo separado caso eu precise. Então ele também permite esse tipo de conexão. Mas nós vamos usar essa básica aqui. Bom, o que que ele faz? Quando eu ligo ele, ele, além de fazer a parte de nivelamento, ele ainda tem um laser que vai me ajudar, a partir dessa saída aqui, a manter a linha e fazer a medição. E o que que tem de diferente? Nós vamos olhar agora na prática. Então, como é que eu vou usar ele? Eu fiz aqui uma marcação só de referência, não precisava ter feito, mas eu fiz aqui de referências, eu preciso fazer 4 furos. E eu preciso que eles fiquem bem alinhados. Então eu vou usar essa bolha aqui para poder identificar quando ele vai estar bem na horizontal. Mas como é que eu seguro isso? Como é que eu risco? Então eu automaticamente vou ligar ele aqui. Ele tem a bateria. Então ele tem uma bateria recarregável que eu carrego através de uma porta USB aqui embaixo. Já mostro aí. Esta porta aqui. Então ele é recarregável. Uma bateria USB-C, ele não vem o carregador, mas você usa qualquer carregador de celular. E eu vou tentar nivelar aqui. Quando eu cheguei mais ou menos no nível, eu vou apertar o botão Power. E vou apertar a segunda vez para ele fazer a linha, para deixar na horizontal. E eu vou vendo com a bolha, está torto, então... Agora ele nivelou, então ele está bem no nível, posso ajustar um pouquinho. E veja que ele faz o quê? Ele faz uma sucção e fica preso na parede com a linha do nível. Não ficou bem onde eu quero, não tem problema, eu vou dar um stop, solto ele. Vou agora nivelar com o primeiro e veja que eu já ia fazer errado, né? Ele prendeu, então ele está na bolha, está com o primeiro, e esse aqui ficou um pouquinho para cima, então só vou dar uma pequena subida aqui. E veja que à medida que ele vai sentindo que está perdendo pressão, automaticamente ele já liga a bomba de pressão e prende de novo. Então com isso não tem problema, não precisa ficar segurando para fazer o nível. E com o nível laser, isso fica muito fácil. Eu posso repetir para baixo... Ou, claro, com as duas medidas eu posso agora fazer a medição com o próprio equipamento que eu vou medir. E para soltar, só dar um stop. Desligar, fica segurando, ele desliga as luzinhas. Então, bem fácil de usar, mas ainda não é só isso. Depois nós vamos ver mais uma vantagem desse equipamento. E o que minha mulher mais gosta aqui é na hora de furar. Eu também vou usar esse equipamento. Eu vou botar marcando o furo. E aí toda a sujeira fica lá dentro. Que maravilha, né?
Então, só para finalizar aqui o vídeo, eu queria comentar sobre esse equipamento fabuloso da GVDA, que o link está aqui embaixo. É um equipamento de custo baixo e absolutamente indispensável para quem faz furo na parede. Pelo menos para mim agora é. Primeiro, essa questão de ter as duas bolhas e ele ficar fixo na parede ajuda muito. Ajuda muito porque segurar um nível para marcar, eu pelo menos tinha alguma dificuldade. Volta e meia eu tinha um armário, uma prateleira que ficava um pouquinho desnivelado, digamos assim. E agora facilitou muito. Claro que ainda tem uma certa prática, mas realmente é fora de série. Essa questão dele se prender na parede através de sucção ficou muito legal. A segunda coisa que é muito fantástica é o laser dele, né? Um laser forte, um laser verde forte, que realmente faz uma linha bem extensa. Cheguei a testar ali com mais de 2 metros e não tive nenhuma dificuldade. Então, super tranquilo. Operação dele, no início ali me atrapalhei um pouco nos botões, mas é 2 cliques, ativa a aspiração, e isso fica segurando, ativa o laser. E o stop aqui do outro lado, bem fácil de operar. E para tirar a tampa aqui, só apertar o botão e puxar para trás. Aí troca-se pela base, se quiser fazer a base, e a base permite que eu coloque um outro tipo de suporte, um outro tipo de laser, como laser de 4 posições, por exemplo, em cima. Gostei realmente muito desse instrumento, vou dar uma limpada nele agora e vai ficar na minha caixa de ferramentas. Outra coisa, né, que cheguei a mostrar lá, mas ele carrega via USB, USB tipo C, e aqui a limpeza que eu mostrei ali também, né, só abrir aqui para poder limpar ele por dentro, tirar o pó por dentro. Agora isso foi o que foi o mais legal. Ele suga todo o pó da parede. Fica tudo aqui dentro do recipiente, não suja nada. É, suja um pouquinho ali na parede, mas é só passar ali um paninho, não fica cheio de restos no chão. Então, essa aí é uma dica aí do canal. Um equipamento da GVDA que a gente sabe da qualidade deles. Era isso e valeu.